Can't you see that it's just raining? There ain't no need to go outside. But baby, you hardly even notice when I try to show you. Song is meant to keep you doing what you're supposed to. Waking up too early, maybe we can sleep. Quem tá arrumando ele? We could pretend it all the time. Can't you see that it's just raining? There ain't no need to go outside. But just maybe like a ukulele. Mama made a baby. Really don't mind the practice, cause you're my little lady. Lady, lady, love me, cause I love to lay you lazy. We could close the curtains, pretend like there's no world outside. Then we could pretend it all the time, Lord. And can't you see that it's just raining? There ain't no need to go outside. Ain't no need, ain't no need. Can't you see, can't you see? Rain all day and I don't mind. But the telephone's singing, ringing, it's too early, don't pick it up. We don't need to, we got everything we need right here, and everything we need is enough. Just so easy when the whole world fits inside of your arms. Attention to the alarm. Wake up slow. Wake up slow. But baby, you hardly even notice when I try to show you this. Song is meant to keep you from doing what you're supposed to. Waking up too early, maybe we could sleep. Make you banana pancakes, pretend like it's the weekend now. We could pretend it all the time, yeah. Can't you see that it's just raining? There ain't no need to go outside. Ain't no need, ain't no need. Rain all day and I really, really, really don't mind. Can't you see, can't you see? Muitas felicidades. É, a Lia de Lapela está na caixa. Juntos, com o Juan. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stand by me.
Meu nome é Felipe, sou celebrante da Confeto. E estou aqui hoje com a missão de guiar todos vocês nessa história de amor improvável e da maneira que só poderia ser, porque é a história do Luan e da Dani. Hoje é um dia de celebrar um amor talvez improvável, daqueles que são difíceis de acreditar, de se explicar. Uma história tão única e criativa que parece que saiu de um filme, de verdade. Mas não aqueles filmes dramalhões ou filme cult francês. Apesar de haver drama e França nessa história, mas a gente ainda vai chegar lá. Eu vou dar spoiler ainda não. Esse não é um daqueles filmes clichês. Esse é um filme único. Com uma timeline e roteiros, digamos, um pouco sem sentido. Mas afinal, essa história não é para fazer sentido. E sim, ela é para ser sentido. Esse é um filme de romance, mas não daqueles água com açúcar da sessão da tarde, mas com uma boa pitada de aventuras e humor. Essa, então, é sim uma comédia romântica. Daquelas que no começo parece que não tem como os protagonistas ficarem juntos. Mas o amor de vocês é aquele plot twist que deixa a gente na ponta do sofá torcendo para a chegada daquele beijo de cinema no final e aquele final feliz. Então, convido a todos vocês a ficarem à vontade nas suas poltronas, peguem as suas pipocas, mas não achem que vocês vão ser somente espectadores aqui, não. Seremos todos coadjuvantes e testemunhas dessa história. Fiquem à vontade para chorar, rir, dar boas gargalhadas e mergulhar nesse amor. Afinal, é para isso que nós estamos aqui. Então, Dani, Juan, sejam bem-vindos à festa de casamento de vocês, porque ela começa aqui e agora. Uma salva de palmas para eles, pessoal! Bem, antes de começar essa história, eu preciso voltar no tempo e conhecer o start desses dois protagonistas. De um lado, o cara da Zona Norte, o antigo dono do Uno Amarelo, o cara que começou 10 projetos de podcast, postagem de LinkedIn, e ainda não vimos uma conclusão. Vamos conhecer o cara que é do agir, do fazer. É claro, estamos falando do Juan. Palmas para ele, gente! Direto da Vila da Penha, filho de São João, com quem aprendeu a pisar em terra firme e ter segurança e empenho em tudo que faz. Filho da Valéria, que deu a ele asas para poder voar e sonhar com tudo que ele desejasse. Dessa combinação harmônica, surge esse menino de apartamento que extravasava toda a sua energia no quintal da casa dos avós. E quando se juntava com o Jean e os outros primos, só faltavam tacar fogo em tudo. Não, pera. Não faltava não, gente. Ele e os primos literalmente tacavam fogo em tudo. Cadê o Thiago? Tá por aí? Cadê os incendiários da história? Tá lá dentro. Tá, com certeza. Não, tá, não. Ele até que gostava de brincar com os brinquedos. Mas preferia mesmo era desmontar, montar de novo, desmontar e montar de novo. Claro que eles nem sempre voltavam para a forma original que eles eram. Mas o espírito do engenheiro já estava lá. Ou não. Na escola, ele não gostava muito de estudar. Mas isso não quer dizer que ele não gostava de aprender. Ele sempre foi curioso. E aprendia do seu jeito único sobre a vida e sobre o mundo. Nunca fez um dever de casa na vida. Mas isso não quer dizer que ele não se esforçava. O cara tinha uma rotina pesada. De segunda a sábado, das 7 da manhã às 10 da noite, da Vila da Penha a Marechal Hermes, 2 ônibus para ir, 2 para voltar, até chegar na FATEC Visconde de Mauá. Ninguém pode dizer que não houve empenho. Mas nem tudo era ralação, porque o ponte de verão da família era destino certo. Quantas férias e momentos divertidos você não passou com a sua família na casa de praia em Saquarema? Que é um clássico ter uma casa de praia em Saquarema. Depois do ensino médio, passou para a engenharia de produção na UF, de Rio das Ostras.
Morava em uma república com os amigos. Nossa. Sem muitas extravagâncias, claro. Afinal, o dinheiro dele era contadinho. Somente para cobrir as despesas e o básico e o essencial. Pão e cachaça. Não passou pela faculdade à toa. O cara estava sempre envolvido em projetos, publicações, artigos. Não foi à toa que ele passou e começou um estágio na Valorec. Nos mesmos corredores de engenharia da UF, havia uma menina. Dedicada, sempre focada, foi terceiro lugar no Enem, com orgulho. Vamos então conhecer a segunda protagonista dessa comédia romântica. A menina da Zona Sul, a irmã mais velha do Pedro e da Mila. Ela que era uma criança lady e já nasceu com 84 anos de idade. A mais sortuda, a que planeja, organiza, claro, estamos falando da Dani. Palma pra ela, gente. Diretamente das Laranjeiras, filha do seu Milton e da dona Célia, que sempre marcaram ali, em cima. Eram exigentes para que ela fosse uma boa menina. Mas não se engane com essa postura de durões aí, não. Porque esses dois são duas manteigas derretidas. Com a mesma força e empenho que eles tinham e têm para cobrar, são dois leões para proteger e cuidar dos seus filhos e de quem ama. Essa pequena criança de espírito idoso era daquelas meninas quietinhas, caseiras, que gostava de brincar sozinha, amava ler livros de mistério da Agatha Christie. E como toda criança normal, de 9 anos, ela também fazia tricô. Mas ela também era radical, gente. Já até abriu a cabeça. Claro que sem querer, da forma mais boba e tosca possível, acertando a cabeça numa maçaneta de pó. Na escola, não era diferente. A primeira da fila, CDF. Aquelas alunas amigas dos professores. Aquela que, quando toca o sinal, fala assim, professor, não vai ter dever de casa, não? E todo mundo olhava pra cara e ficava assim, Sempre fazia as tarefas de casa, uma aluna exemplar. Conseguem ver alguma semelhança aí? Imagine o que aconteceu quando ela tirou 6 em uma prova e os pais acharam que havia acontecido uma tragédia de tão mal que ela ficou. Aos 13 anos, ela deixa o Rio com a família e vão todos para Cabo Frio. Lá, ela ganhou mais liberdade, amigos. E do sonho de ser escritora ou desenhista, ela passa para a Faculdade de Engenharia de Produção, na UF. Próximo, né? Quase a mesma coisa. Bem, a essa altura vocês já devem ter percebido o que está acontecendo nessa história, né? Ele na UF, ela também. Pois bem, eu poderia dizer que o Juan e a Dani estavam andando pelos corredores da faculdade quando, de repente, eles se esbarraram. Os livros caem no chão, os dois se abaixam para pegar, as mãos se tocam, eles se olham, se apaixonam e viveram felizes para sempre. Bem, gente, eu já disse que esse não é esse tipo de filme. Não é esse romance água com açúcar. Na verdade, eles nem se falavam direito nessa época da UF. Até sabiam meio que da existência um do outro, mas os dois estavam em caminhos completamente diferentes. Depois de algumas greves, paralisações de caminhões, um intercâmbio, a Dani também foi fazer estágio. Adivinha onde? Sim, na mesma empresa onde o Juan já estava efetivado. É. Ele acabou entrando numa equipe com o Juan e o Gui. O Gui está nessa história desde o começo, quando só tinha mato aqui. Eles eram uma equipe incrível, super produtiva e, ao mesmo tempo, era leve e prazeroso de se trabalhar. Tudo era dividido. Ela no planejamento, o Juan na execução e o Gui também estava lá. Brincadeira, pessoal. Eu poderia até dizer que o Gui foi o cupido dessa história, mas, na verdade, ele foi o cupido às avessas dessa história. Pois esses três se davam super bem. Trabalhavam junto nos projetos, curtiam um happy hour, mas nada além disso. Mas foi quando o Gui saiu de férias que ficaram só os dois e começaram a trabalhar num projeto. Eles acabaram se aproximando. Eles trabalhavam até tarde,
como o cavalheiro que o Juan é, ele oferecia uma carona para ela da Zen até o Namá. E eu perguntei: Juan, o que você sentia nesse momento? Ele disse: eu sentia que era longe pra cacete. Pobre coitada da Una Amarela. Na verdade, aos poucos eles foram se conhecendo, se entendendo, e dali uma amizade foi se fortificando. Entre caronas, lanches, jantares, o coração foi ficando mexido, uma admiração e carinho foi crescendo. É, essa não é daquelas histórias clichês, onde tudo se encaixa perfeitamente. Foi assim que vocês foram aprendendo que amor não é engenharia. Amor não é matemática. Amor não é conta exata. Amar é fugir da lógica, dos planos. Amar é inexplicável. Assim como quem vai ver uma praia na noite, de escuro, sem enxergar as circunstâncias, assim, sem explicação, o amor acontece. E um primeiro beijo também acontece. E mesmo sem ver um palmo à sua frente, sem ter certeza de nada, o coração se mostrava de alguma forma seguro. Como se ele conseguisse enxergar, anos depois, passando por tudo, e viesse para esse dia, para esse momento, e conseguisse enxergar tudo que a gente está enxergando aqui agora. Esse não foi um amor à primeira vista. Acho até que essa coisa de amor à primeira vista, na verdade, não existe. Amar é uma tarefa a longo prazo, exigindo escolha, tempo e dedicação. E vocês até tentaram seguir a ordem matemática, seguir a lógica. Se tu não quiser ficar, te canto todos os dias, todas as alegrias que não vamos compartilhar. Juro não mais tentar te encontrar, dar-te espaço para me apagar. Mas uma canção falava mais alto dentro do coração de vocês. É que em você eu encontrei o meu melhor. E não consigo amarrar um outro no além de ti. Eu consigo planejar todo um futuro do teu lado. E parece tão seguro me envolver e sentir e querer teu demo. Não foi fácil chegar até aqui. Exigiu coragem, paciência e esperança. E vocês tiveram isso e entenderam a caminhada um do outro. E é por isso que nós estamos aqui. As coisas ao princípio podem parecer sem rumo ou guiando um rumo que parece que não vai chegar ao final que a gente quer ou que o nosso coração deseja. Mas o amor tem dessas reviravoltas. Bem, ao longo desse tempo, vocês foram amadurecendo como indivíduos e como casal. O Juan acabou se formando graças a seu esforço e empenho. E também a Dani depois se formou graças ao empenho e esforço do Juan, que ajudou ela no TCC e tudo que ela tinha que fazer. Afinal, o cara é bom nisso. Né? Eles foram crescendo, amadurecendo e se tornando as suas melhores versões. O diálogo sempre foi o start da história de vocês. É através dele que vocês se alinham. Pessoas tão diferentes e ao mesmo tempo tão parecidas. No logos, na palavra, vocês se harmonizam. Então, nesse momento, que a minha voz se cale e que venha a voz do coração de vocês. Vamos nesse momento aos votos. Ai, meu Deus, era mais uma trilha sonora. Tá todo mundo ouvindo, tá? Bem pertinho. Ai. Eu sempre fui fã de comédias românticas. Todo mundo mais pertinho. Eu sempre fui muito fã de comédia romântica. Muito. E uma coisa engraçada, mas tá pertinho. Mas uma coisa engraçada sobre esses filmes é que ao mesmo tempo que ele dá um quentinho no coração, ele também soa bem real. E era o que eu pensava, até que você apareceu e me fez ver cada uma das minhas cenas favoritas. Só que foi muito melhor. Muito melhor, porque era de verdade. Peraí. Bom, Felipe, isso é muito difícil.
Você me mostrou que o amor de verdade, ele raramente é sobre grandes gestos. Inclusive, eu vou precisar fazer uma piada aqui pra me ajudar, gente. Piada de gosto duvidoso, mas... Se alguém aqui quiser fazer uma grande entrada, uma declaração, não faz, não. Foi muito caro o dia de hoje, vamos curtir. Tá? Paciência, que isso me acalma. Você me mostrou que o amor de verdade, ele raramente é sobre os grandes gestos. Na maioria das vezes, ele tá nos detalhes. Tá no cuidado de você fazer a torrada do jeito que eu gosto. Ela tá no companheirismo da gente tomar decisões juntos. Ela tá na confiança de você me mostrar seu lado mais vulnerável. E principalmente tá na sua sinceridade, mesmo quando ela dói. Às vezes me irrita, às vezes me irrita. Mas eu amo como eu sou melhor com você. Eu amo como a vida é mais espontânea com você. Eu amo como a gente é uma boa equipe. Como os meus sonhos com você se tornam planos tangíveis, com metas smart. De hoje em diante, eu te prometo cuidado, carinho, parceria, sinceridade. E falando sobre sinceridade, eu não garanto calma, tá? Mas eu te prometo melhorar um pouquinho todos os dias. Te amo. Então, Dani. Ele escreveu um TCC. Pior que tem. Eu vou falar coisas que talvez eu nunca tenha dito de forma clara e diretamente pra você. Especialmente com um monte de gente olhando. Feedback comunitário. Quando eu era mais novo, com uns 14, 15 anos, eu descobri que desafiar tudo era meu hobby. Qualquer coisa que parecesse difícil o suficiente para eu não conseguir, eu queria fazer. Eu era um adolescente, né? Cheio de energia, e pensava, na verdade, que o mundo não era tão complicado assim. Isso certamente trouxe muitos momentos de entusiasmo, conquistas, alegrias e, obviamente, algumas decepções. Contudo, eu segui sendo assim. Eu gosto de desafios. E olhando pra gente hoje, desde o primeiro momento, eu vejo uma história repleta de desafios. Eu consigo entender um pouco mais por que eu te amo tanto. E você pensou que fosse por causa desse sorriso lindo, né? É o desafio. Te amo também, porque você ilumina meus pensamentos, quase sempre intempestivos e efusivos. Você me faz sentir parte de algo muito maior do que eu tenho certeza de que eu jamais conseguiria um dia sozinho. Hoje estamos nos casando. E esse momento nem parece que realmente chegou, de tanto planejamento. Parece que levou muito tempo para estarmos aqui de pé. Mas, na verdade, todos os dias da vida são assim, feitos de momentos. Muitos momentos. Às vezes um momento dura um minuto, um dia, sei lá, mas um momento sempre é um período muito curto de tempo. E por isso que é tão fácil de perdê-lo. É muito fácil perder momentos da vida. E esse é um outro motivo para eu querer e gostar de estar com você. Falando de tempo, eu quero aproveitar cada momento da vida com você. Eu te digo que teremos muitos momentos. Momentos de alegria, felicidade, tristeza e alegria novamente. Certamente existe algo no mundo implacável e pontual, é esse tempo, é o tal do tempo. Ele nos traz, ele nos leva, mas sempre vai nos oferecer a oportunidade de viver cada um dos seus infinitos momentos. E como eu disse, serão infinitos momentos. Isso é um desafio bem grande, infinito é um número bem grande. Mas eu gosto de desafio, você sabe. No fim das contas, embora não seja mais aquele adolescente, embora pareça muito jovem, eu não sou adolescente, para quem tem dúvida, né? Eu continuo ainda com muita energia
E com você eu tenho ainda mais certeza que a vida continua sem ser tão complicada assim. Você faz eu me sentir assim. Então, eu concluo, para quem conseguiu acompanhar até aqui, dizendo que eu amo estar com você. E que casar com você é um grande orgulho e conquista. E que venham os próximos desafios e eu te amo. Antes da entrada das alianças, vocês precisam conhecer o trajeto dessas alianças até chegarem até aqui. Realmente não foi fácil. Vocês dizem que são um time, e são de verdade. Ela planeja e ele executa. Não mudem nunca essa ordem. Pois no dia do pedido de casamento, essa ordem foi um pouco mudada. E aí, eles que tinham todo o tempo para organizar, e o Juan sempre falando, depois a gente faz, e depois a gente faz, e depois a gente faz, acabou que não planejaram. O Juan, calma, consegui as passagens perfeitas. Não que eles sejam pão duro, jamais. Gente, estão rindo porque, calma, não é. Mas eles decidiram escolher um destino para Paris, onde eles passaram 12 horas parados no aeroporto. Claro que eles não iam para um lounge VIP, nem nada disso, of course, claro. Mas o Juan teve uma ideia. Enquanto a gente espera, a gente pode comer uns snackzinhos, né, e aguardar o próximo voo daqui a 12 horas. E começa o Juan comendo um amendoim, uma castanhazinha e andando pelo aeroporto. Mais uma castanha e andando pelo aeroporto. Mão na maçaneta, castanha, mão na boca. Mão no corrimão, mão na boca, mão na castanha. Vocês já estão vendo aonde que isso vai chegar. Passaram-se as 12 horas e eles foram para Paris. Tudo lindo, maravilhoso. Dani, sorridente, feliz, sonho. O Juan também, sorridente, feliz. Porém, uma pequena gotícula descia pelo canto de sua testa. Até então, estava tudo bem. Bem, o sonho da Dani era poder conhecer a Torre Eiffel e ver o movimento que ela faz de um lado para o outro. Então, seria o lugar perfeito para o Juan pedi-la em casamento. E lá foram eles, debaixo de um sol do verão europeu, ele de jaqueta preta de couro, e subiram a Torre Eiffel. Que sim, se movia. Que lindo. E algo movia dentro do Juan também. Para um lado e para o outro. Não sabemos até hoje se foi nervosismo do pedido ou se era a emoção do momento, mas a pressão ia baixando, a energia ia falecendo e ele, naquele momento tão único, se ajoelha, olha para ela e pergunta, quer casar comigo? E ela diz, sim. E lá ele ficou. Não levantou mais. E ela falou, amor, tá bem? E ele falava, não, tá tudo bem. Não sabiam se era ressaca, não sabia se era o que estava acontecendo. Só sei que eles se levantaram e foram pedir o Uber. Claro, de novo, não que sejam pão duros, mas não tinha internet, somente na Torre Eiffel. Pediram o Uber, chegaram no hotel e lá o Juan ficou. E ela foi em busca de uma toalha, de algo que pudesse baixar um pouco da febre dele, porque ele estava queimando. Ela desce até o saguão, tenta ali em francês ou meio em inglês tentar falar, e ela fala, my boyfriend, my fiancé, he's hot. E a pessoa olha para ela e fala, he's hot. Para quem fez física, entendeu. Né? Não, não é nada disso, eu quero álcool. Bebê, não, por favor. E sai ela em busca de uma farmácia pelas ruas de Paris no meio da madrugada. Podendo ser roubada, podendo acontecer qualquer coisa. Ela encontrou hortifrutis abertos, mas não uma farmácia. Mas, graças a Deus, ele está aqui. Ou seja, deu tudo certo. Bactériazinha boba internacional, ou não sabemos até hoje,
Só sei que ele virou um sommelier de banheiros por toda a Europa. E a Dani fez o seu grande tour europeu romântico sozinha, porque ele ficava no hotel e, ela simplesmente passeava. Essa é a prova de que com vocês não precisa seguir roteiro, não precisa seguir ordem cronometrada. A história de vocês tem um rumo e um caminho próprio. Então, com as palavras que foram ditas aqui nesse momento, como esse marco, vamos assistir à entrada das alianças. Te amo, te aceito, Dani. Por nada além do que você é. Amo tudo que eu sei de você. E confio no que eu não sei. Serei a sua espada e o seu escudo. Lutarei por você. E sempre te protegerei. Com respeito por sua integridade e fé no seu constante amor por mim. Eu digo sim, meu dengo. Pode dar um beijo. Na aliança, na aliança, na aliança. Na foto. Tá emocionado, ele tá emocionado. Tá. Eu, Dani. Te amo, te aceito, Juan. Por nada além do que você é. Amo tudo que eu sei de você. E confio no que eu não sou. Serei a sua espada e o seu escudo. Lutarei por você e sempre te protegerei. Com respeito por sua integridade e fé no seu constante amor por mim. Eu digo sim, meu Deus. Muito bem. Todos os casais que casam com afeto recebem da gente um apelido afetivo, um nome significativo que tem a ver com a história de vocês. O amor de vocês nos ensina que o amor, ele segue seu curso por si só e acha o seu próprio caminho, não importa o trajeto. O princípio de causa e efeito é um dos grandes princípios que regem o nosso universo. Ele é uma lei universal que rege praticamente tudo. Tudo é causa e efeito. Você faz uma coisa, a outra acontece. Mas o amor de vocês está aqui para quebrar todas as leis do universo. Então, vocês não são causa e efeito. Vocês são a causa e efeito. A causa é quando as circunstâncias acontecem de formas inesperadas, novas e mágicas. Então, para essa comédia romântica, não poderia ter um nome diferente para esse filme. O casal, a causa e efeito. No nosso ateliê, nós preparamos uma peça para que fique na casa de vocês. E como a trajetória desse amor é como um bumerangue que é jogado e a gente não consegue acompanhar para onde ele está indo, mas ele sempre retorna para a gente. O amor de vocês é assim. Então, podem abrir. Esse bumerangue é feito de palavras significativas para a história e a caminhada de vocês. Depois, com o tempo, vocês vão poder ver cada palavrinha do que a gente compartilhou aqui nesse momento. E, lógico, eu não ia deixar trazer para vocês, claro. Pode mostrar pro pessoal. Isso, pode.
Bem, diferente do que diz a tradição, onde se pergunta se alguém é contra esse casamento, e em nenhuma outra oportunidade, por favor, eu gostaria de propor a todos vocês, todos aqueles que amam essa história, mesmo sem conseguir seguir o rumo dela, mas estão aqui hoje para celebrar esse amor e essa família, que levantem a sua mão e digam em alto e bom som, sim! Então, pelo poder do amor que nos trouxe aqui hoje, pelo poder do amor que faz os caminhos se encontrarem, seja como for, eu vos declaro, Dengo e Dengo, amigos para sempre, eternos namorados, marido e mulher. Dani, pode beijar o Juan. Muito obrigado por me permitir fazer parte desse momento. Que a caminhada de vocês seja longa, repleta de carinho, respeito, muita saúde, muita paz, muito companheirismo e, sobre todas as coisas, muito amor. Gratidão. Gratidão. Gratidão a todos vocês por compartilharem desse momento também. Vão e sejam felizes para frente. Viva os noivos!
Agora é o careca. Ó, oh, tem até rouge. Aqui, porque senão ela fala, pô, eu não filmei você lá. Não, minha esposa, eu não falei ex, não. Só que, pô, antes do Amarelo teve muito mais história com a banda Primatas do Futuro. Ninguém contou, pô. A gente vai cantar uma música aqui da época do Primatas do Futuro, que foi antes do Uno Amarelo, que a gente já teve que pedir pro trocador pra deixar a gente subir pelo ônibus atrás, porque não tinha dinheiro pra pagar a passagem, pô. O que é muito pior que o Uno Amarelo, pô. Quem sabe canta com a gente? Quem sabe ainda sou uma garotinha. Esperando o ônibus da
pela escola sozinha. Cansada das minhas meias, 3/4. Rezando baixo pelos cantos, por ser uma menina má. Quem sabe o príncipe virou um chato. Tarde, uma noite inteira, eu ando nas ruas, eu fumo um beck, eu troco uma planta de lugar, é do solo pro baseado. Dirijo meu carro e tomo meu filete. Vai, rua! De lugar, dirijo meu carro e tomo meu pireque, e ainda tenho tempo pra cantar, pra cantar. Eu só peço a Deus um pouco de malandragem, pois sou criança e não conheço a verdade. Eu sou um poeta e não aprendi, eu aprendi a amar. Eu sou um poeta e não aprendi a amar. Quem sabe eu ainda sou uma garotinha. Pessoal, boa noite. O Juan bateu a meta lá no meu casamento de 12.586,35. Eu tenho que superar ele, senão eu vou ter que vender minhas roupas aí pra ir embora, beleza? Eu não durmo em casa. Então, prepara que o arrastão tá chegando! We'll be right back.
Where you wanna go, who you wanna be, or what you wanna do, just come with me. Oh, I saw God, then I saw the fountains. You and me, girl, sitting in the Swiss mountains. Me, oh my, oh me and I, oh, freer than a bird, cause we're rocking Ohio. Around the world, I feel dutiful. Take a wife, cause life is beautiful. Vai!